E aí, gurizada, aqui é o Derrick. Tô aqui com mais um vídeo, sejam todos bem-vindos ao Winecraft. E, pessoal, é o seguinte, eu tô aqui pra fazer essa dungeon aqui, né, que a gente fez no último episódio, a gente liberou a entrada dela. E eu já tô com duas chavezinhas aqui, mano, eu tô louco pra ver quais são os itens que a gente pode comprar com o que a gente ganhar lá dentro, mano. Mas, pra gente ganhar, pelo jeito a gente vai ter que matar uma aranha rainha. E tá só eu e a Crisinha, hein, então o desafio vai ser maior. E eu até gosto mais assim, né, quanto mais desafio, melhor, né, velho. E é isso aí, vou falar com a Crisinha aqui. E aí, Crisinha, tá animada pra começar essa super missão aí? Aham, nossa! É, isso aí. Ah, anda um pouquinho pra trás aí, anda um pouquinho pra trás. Vamos explodir isso aí, ó. Rapaz, essa abertura aqui é muito top. Mas beleza, vamos lá então, Crisinha. Vamos lá, que a gente sabe que já tem umas aranhazinhas aqui e o dungeon é mais profundo. Cara, eles fazem uns cenários muito de arrepiar. Olha só que cenário legal de jogar, mano. Sério, olha só isso, cara. Então vamos lá, vamos matar aquelas aranhazinhas ali. E o dungeon é mais lá pra cima, ó. Rapaz, tô errando tudo. Isso aí, ó. Caraca, a gente mata tudo. Acho que a gente vai conseguir de boas, hein? Tá confiante, Crisinha? Aham. Uhum. Então beleza. Espero que tenha bastante parkour também. Ah, não. Aí eu tiro. Aí tu não quer. Se vocês perderam no outro vídeo a Crisinha fazendo parkour lá no vulcão, meu Deus. Tá aqui, ó. Key Collector. A gente tem que falar com ele e entregar uma chave. Eu já tenho uma chave aqui. Tu deve ter uma também, né, Crisinha? Que tu ganhou da uhum, missão. Sim. Então, beleza. Já abriu. Agora a gente pode entrar, acho que aqui, ó. Do lado aqui. Eu acho que é aqui. Os aventureiros entraram, então, no covil da aranha gigante. Em busca de glória e tesouros. É... Ih, já entrou, já. Caraca! Olha só. Olha ali, quem é que tá preso ali? Nossa! Será que tu vai ficar preso assim também, Crisinha? Eu não. Você, por que não você? Não, eu não, pô. Que isso? Tem outro preso ali, ó. Você é doido. Oxi. Que loucura. E até o do chão. O chão tem um... Tem, a gente fica lento quando a gente passa, sei lá. É, sou sem. É, isso aí. Vamos lá. Ó, sou o Sandy aqui nos pegando. Crisinha, eu tô lento. É, vamos pulando aqui. Vamos lá. Rapaz. Deixa eu ver o que tá escrito aqui. Tem que pegar 26 tokens. A gente tem que matar os bichinhos. Ó, tem que pegar os globos de ouro. Ajuda, hein, Crisinha, ajuda. Que se a gente morrer aqui, tô já era, hein. Ui. Não, faz comigo, não. Faz comigo. Faz comigo, faz comigo. Crisinha, ajuda, Crisinha! Ai! Cadê você? Tô morrendo aqui. Vou morrer. Que isso, gente? Olha! É muito eu bicho. É muito. Tem que ter mais... Eu morri. Tem que ser um grupo maior aqui, gente. Não, não! Tá sozinho. Sério? Aham. Uhum. Crisinha, tu me deixou sozinha, Crisinha? Eu resolvi tomar um ar, sabe? Aham, uhum, forçadamente, né? Caraca! Será que eu consigo fazer sozinho isso aqui? Tu tem outra chave pra entrar? Não tenho. Eu tenho que arrumar uma chave aqui, né? Caraca! Olha aqui. Na verdade, a gente não podia ter ficado ali na frente. Ali. Tem muito mob. É verdade. É, aqui onde eu tô aqui, ó, dá pra ficar matando aqui, bem de boa. Vê se eu acho uma chave aqui, então. Nossa, tá, é complicadinho aqui mesmo. Deu, já tô com os tokens suficiente. Eu vou ficar ali perto da placa ali. Crisinha, você voltou. Ainda bem. Pronto, abrimos a porta aqui. Ok. Cuida aí, não vai perdendo muita vida que demora pra recuperar, a gente não tem mago, hein. Cara, eu acho que a gente devia ter esperado talvez uma outra pessoa, mas vamos aos pouquinhos. Vamos, não deixa eles bater. E eu acho que não é bom cair ali embaixo, não. Pulei. Isso. Pulei. Spider Egg. Quando a gente mata o Spider Egg, sai um bichinho daqueles. Eu não sei se o Spider Egg já vem na gente. Não, enquanto a gente não bater, ó, não vem bicho. Pelo menos foi o que eu entendi. Então, vamos indo de boa. Não esquece de usar poção, hein? Olha só! Level 20! Uau. Sim, sim. Olha só! Olha o tamanho disso aqui! Que loucura, rapaz!
Pacura, hein? Ai, de novo. Pacura, hein? Meu, pera aí. Eu acho que aquilo ali te dá um impulso, na real. Eu vou pular primeiro, Ah, Cristian, tá. vamos ver. Porque assim, ó, se a gente cair, a gente vai cair lá embaixo no meio daqui dos mobs. E a gente vai ter que pegar os tokens de novo, Crisinha. Não acredito. Então não pode cair. Eu vou pular primeiro, vamos ver. Cair. Não, ele puxa pra cá, ainda bem, ainda bem. Mas eu entendi, agora eu não posso pular quando eu. Ó, não pula. Só. É tipo assim, ó, se joga no branquinho e já fica apertando pra frente, não fica segurando no botão Ah, de sim. pular. Eu fui testar pra ver Ok. o que acontecia. E aí tu perde o pulo, vai lá. Isso. Vai. Agora aqui. Ih, rapaz, caiu lá embaixo. Ainda bem que ele me segura aqui, hein? Os desafios no Lar das Aranhas recém começou. Será que nossos aventureiros conseguirão chegar até o final? Peguei o jeito. Tenta cair mais na ponta, perto de onde tu tem que cair. Pula bem lá perto lá, não pula no meio. Isso, senão às vezes o segundo O pulo não problema é alcança. que eu tô pulando. Play de novo. Meu Deus! Ah, pessoal, sabe como é que é, né? Eu vou lá fazer uma comida na minha cozinha, né? Tomar uma água, tomar um banho. Talvez eu tire uma soneca também. Quer dizer, quando acabar, tu me dá um toquezinho? Que daí eu acho que eu já vou ter feito tudo isso aí. Meu Deus. Nervosa. Não, pode. Ah, eu vou lá fazer o miojo também. Ih, rapaz. É, vou lá fazer. Ah, vou ficar no cantinho aqui bem de boa. Bom dia, Crisinha. Ah, bom, beleza, finalmente conseguiu. Ah, que beleza, tô bem descansado agora. Bora continuar? Vamos lá. Então, beleza. Sem graça. Claro que tem graça. E bastante. Rapaz, aqui tá muito escuro. Eu vou ter que usar minha técnica da minha alma aí, ó. Olha só. Eu consigo ver um pouquinho, O né? bom que você ilumina também pra É, cuida aí, ó. Eu vou indo na frente, Crisinha. Se tu ver alguma coisa. Ih, rapaz. Oi! Olha o Que bicho! isso? Olha! Ah! Tá Olha vendo? Ele tá só! vivo! E o que que ele Ele tá tá falando vivo! aí dele? Deixa eu ver, deixa eu ver. Ele tá falando assim: Aventureiro, por favor, eu imploro, não continue na sua quest, né, na sua missão. Você talvez ache que consiga lutar, mas você não consegue. Aracnídicos é um covarde. Ele te prende e depois se alimenta de ti. Uau! Meu Deus, e esse, ele tá falando da rainha, né? Essa Arachnitius aí é. Então, tipo, por isso que ele tá vivo. Ele tá preso aqui pra mim, ela vir aqui e arrancar mais um pedacinho dele depois. Uau! É, cuidado, hein? Tá, cara, fica tranquilo que eu vou tentar te soltar daí. Ou. É, não dá, não. Tá, tudo bem. Vamos continuar. Então fica aí, rapaz. Avisa os próximos que vierem. Foi um mago. É, pode ser. Não, ele era um guerreiro, ó, a lança dele fincada no chão. Guerreiro. É. Os avisos eram claros, mas nossos aventureiros continuaram em frente. Ó, tem mais um pulo aqui pra fazer. Acho que dessa vez eu vou primeiro, hein, Crisinha? Eu acho que a gente Vai vai lá. parar lá em cima, quer ver? Ó? Vamos ver. Yeah! Tô escutando Quer dizer, aranha. falhou. Sua vez, Crisinha, mostra como é que faz aí. Ai. Uau. Yo! Ah, Crisinha, conseguiu, ó. Não é possível que eu. Aí, beleza. Ó, cuida, cuida, os vermelhinhos, eles vão explodir, eles vão Ai, explodir. sim. Ataque, Crisinha. Sério? Sim, os vermelhos. Nossa. Travou. Ai, ai. Travou pra mim então. Tem mob lá em cima. Eu vi. Cara, ainda bem que eu consegui um novo spell que matou todos eles. Não sei se tu chegou a ver. Mas ele é assim, ó. Ó, aí vai um míssil. Uau! Quase explode tudo. Que Sim! beleza, né? Caraca, olha os bichinhos que tem Explode lá. lá em cima! Olha, tem aranha. Rainha tá falando com a gente, hein? Ele tá falando que a gente é delicioso. Muito obrigado. Você também é bonitinho. Nossa! Me chamou de gostoso. Meu Deus. Ô, esses caras são meio humanoides, tu viu? Tipo, eles são meio humanoides, eles não são aranha mesmo. Eu acho que talvez sejam aqueles caras que ela mata depois, vai saber. Verdade. Então tá, deixa eu ver aqui, vamos lá. Eu acho que esse aqui tá. Ó, estão nascendo mais, hein? Ih, rapaz, toma, explodiu tudo. Passou. Há Ó, uma calcinha toma. pra você. Uma calcinha? Eu não uso calcinha, Crisinha.
diminutivo de calça. Ah, tá, meu Deus, queria falar uma calcinha pra você. Que parada é essa? Você é doido? Vem vindo comigo, Cristina, não me deixa sozinho, não. Ó, tem umas aranhazinhas aqui. Tô logo atrás de você. Beleza. Bem comodamente. E eu gostei desse... Ó, a gente tem que ir pegando os toques, hein? É. Eu gostei desse... Desse míssil aqui, cara. Deixa eu ver aqui. Opa, não. Aqui. Cadê você? Tô aqui. Ah, tem esse aqui, ó. Opa, ó, do lado de ti. Ai! Aí, ufa. Saiu aqui por baixo, olha só que safado. Olha. Eu vou tentar, vamos ver. Hold. Não falou nada. Só falou hold pra me manter, mas o bicho tava batendo em mim. Não sei, acho que eu quebrei o negócio. Ah, eu fechei, ó. Ó. Fechou, é. É, que maneiro, fechou. Agora não vem mais aranha daí. Que beleza. Vamos lá, vamos continuar. Não deixa aproximar, Cristina. É, eu tô tentando acertar, só que ele é mais rápido que eu. Sim. Olha lá, conta aranha. O jeito aqui é acertar antes. Tem que mirar na frente. Ai. Crisinha, cuidado, Crisinha. Cuidado. Não vai morrer de novo. Peraí que eu tô com pouca vida. Então, toma a poção. Não. Eu não consigo acertar nela se estiver na frente. Morri. Ai, Crisinha. Agora nosso arqueiro está sozinho e cercado de inimigos. Será que ele vai chegar até o final? Crisinha, me acompanha aí, pelo menos na voz aí. Eu tô sozinho aqui, a Crisinha morreu de novo. E não tem mais chave. E eu não vou conseguir buscar ela lá, né? Só que eu também tô me enrolando demais aqui. Meu Deus. Quem sabe sem eu na história você tá melhor. Eu vou é passar correndo isso aqui. Você é doido? Então. Eu não sei quantos tokens eu tenho que botar. O problema é que a Crisinha quer parar pra tudo. Ai, meu Deus, vou morrer. Ah, Crisinha, ajuda. Não. Não, não morri. Tá, quantos tokens tem que botar? 20 tokens, eu tenho 29 já. Eu vou botar 20 e vou ficar com 9. Talvez na próxima sala ajude. Vamos ver aqui. Rapaz, tá complicado isso aqui, hein? Eu tô com uma poção só de nível 15, só. Tinha que ter dropado mais. Mais um parkour, vamos lá. Nossa. Ah, esse aqui eu já tô... Mas foi bom também que era minha última poção. É? Caraca. Rapaz, eu tô até indo bem, hein? Será que isso aqui não dropa poção, essas egg aqui? Como agora tá... Ó, não dropou poção, mas dropou um arco e um peitoral. Talvez valha a pena matar esses bichinhos. Vamos ver. Ih, rapaz. Tá, deixa ele pra lá. Ah, não! Voltei no início. Rapaz, eu vou tocar um míssil lá. Como é o míssil mesmo? O míssil é... Pum! Toma, de novo. Caraca, dá muito dano isso aqui. Deixa eu pegar o que dropou aqui. Nada de poção, que droga. Aqui, vamos ver. Tá tudo escuro aqui de novo. Crisinha, você me deixou sozinho, Crisinha. Ó, o bicho me esperando na esquina, velho. Tá. Olha. Lá. É? Malvado. Cara, os bichos são muito rápidos. Caraca! Vai bem, eu sou aquelas pós na cabeça. Ah é? Você é minha consciência. Talvez o aventureiro tava certo, viu? Aquele aventureiro tava certo, eu acho. Pra mim ele tava certo. É, vamos ver aqui, ó. Cheguei no boss. Level 25. Mano do céu. Nossa. Será que eu vou conseguir? Eu sozinho. Tenho uma Não, ganhei uma outra poção que eu não tinha visto, ó. De nível 20, que beleza. Tô com duas poções. Vou deixar aqui pertinho. Ah, mano, seja que for, torce pra mim aí, Crisinha. Vai. Agora é a hora da verdade. Quem sairá vitorioso? Danrique ou Aracadicus? Ih, Aracadicus.
Aracadicos, tá aí, ó, Aracadicos. Não? Não, Aracadicos. Ih, rapaz, já soltei toda a minha mana. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Ih, rapaz, tá morrendo. Tá morrendo. Morri. Caraca, maluco, eu só não deixei ela chegar perto de mim. Caraca. Que beleza, velho. Consegui sozinho, hein? Ah, mano. Viu só, Crisinha? Tá, não foi sozinho porque tu me ajudou a metade do caminho, né, Crisinha? Foi mais eu te atrapalhei, né? Não, Crisinha, que é isso, Crisinha? Que é isso? Caraca, mas eu mandei bem, eu não errei nenhum tiro. Ainda acertei uns skills que tirou um dano bom pra caramba. Pô, foi top. Então, olha só, Crisinha, eu ganhei esse tal de olho aqui, ó. Tá vendo esse olho aqui na minha mão? Nossa. Uhum. Então, talvez em algum lugar a gente consiga... Acho que é esse cara aqui, hein? Trocar com ele alguma coisa. Deixa eu ver o que ele vende aqui. Rapaz. Pessoal, eu tava olhando os equipamentos aqui e tem umas coisas boas. Tipo esse set verde aqui, ó. Quando a gente completa ele, né, ou seja, usa as três itens, a gente consegue uns bônus a mais, tá ligado? Mas não aparece o bônus aqui. Então, sei lá. Eu gostei desse arquinho aqui, ó. Esse arquinho é top, hein? É melhor do que o meu. Caraca, mas precisa fazer 3 vezes essa quest aí. Eu não sei se aguento não, meu coração, ó. Depois dessa. Mas sei lá, vou ver o que eu posso fazer aí com esse olho. Ou talvez eu guarde recordação, não sei. Vocês podem falar nos comentários o que vocês acham que eu podia fazer. Certinho? Crisinha, muito obrigado aí pela ajuda. De nada. Então, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like e se inscreve aí no canal, né? Pra acompanhar aí as séries, Minecraft e tudo mais que tem aí no canal. Um abraço pra vocês e até o próximo vídeo. Fui! Dá tchau aí, Crisinha. Bye, bye. Bye, bye.